Terceiro concorrente de hoje. Meu, essa banda da Irlanda está fazendo uma turnê pelo mundo e está sempre no pico da onda, galera. E essa banda está no telão do Domingão. YouTube. The heart is a blue. Shoots up through the stony ground. There's no room. No space to rain in this town. Olha o Everson Bono de Goiânia, YouTube Cover. You're not moving anywhere. You thought you found a friend to take it out of this place. Someone you truly lend a hand. In return for grace is a beautiful. Love this sound. Even if that doesn't ring true, it's been all over, and it's been all over you. It's a beautiful day. Quem sabe faz ao vivo. See the world in green and blue. See China right in front of you. See the Kenyans rocking by clouds. See the turtle flee the screen in the sea. See the bird wings fly and rise. See the airfields that were smiling. See the bird with a lip for her. Olha o que dá. Obrigado. O Everson de Goiânia, o Marcelão de Uberlândia, dois paulistas, o Fábio Wagner. E há quanto tempo existe o YouTube Cover, Everson? Nossa, existe há 20 anos, a gente faz em maio. E um detalhe, 20 anos? No dia, em março de, 2000, de 1991, a gente tocou aqui pela primeira vez. Então faz 18 aqui anos. Aqui no Domingão? A gente está fazendo legal. 18 anos de aniversário do Faustão. Olha que bela história aí, meu. Glorioso Everson, você já tinha esse óculos de vagalume de tu aí, meu? Já naquela época, não? Esse aqui eu comprei na Fila Hip. Maravilha. Parabéns, hein, meu? Só tem fera hoje mesmo aqui. Everson, Marcelo, Fábio, Wagner, YouTube Cover. Maneira. Olha só.